As plantas não devem e não precisam ficar restritas aos espaços externos. Chamamos o conceito de trazer a vegetação para dentro dos ambientes de urban jungle. A ideia principal é de reaproximar a natureza do nosso dia a dia e proporcionar momentos de desconexão e relaxamento. Afinal, nós estamos em casa e este é o lugar onde estamos livres para sermos realmente quem somos. E você, quer criar uma selva particular? Para isso eu vou mostrar para vocês o revestimento que é da coleção Selva e ele traz essa conexão com a natureza, além de ser muito lindo. As folhagens em verde remetem às matas e a textura aplicada nos revestimentos cerâmicos adiciona um ponto de cor às paredes e nos aproxima da natureza. Ele pode ser utilizado para compor qualquer ambiente. Serve tanto para piso ou para parede, de uma varanda, uma sala de estar, um banheiro e até mesmo uma cozinha. E pode ter certeza, ele vai tornar o seu ambiente uma experiência incrível e sensorial. E falando em experiência sensorial, eu quero mostrar para vocês uma peça que chegou essa semana na loja e eu me apaixonei, foi amor à primeira vista. É simplesmente lindo demais. A beleza do tom e a textura são realmente incríveis. Só você vendo e tocando pessoalmente para entender o que eu estou falando. Realmente é um produto único e diferenciado para tornar o seu espaço um verdadeiro sonho. Se você está pensando em construir ou reformar, aqui na Revestimenta você encontra as melhores soluções em pisos, revestimentos, louças e metais. Renove seus sonhos, realize com a Revestimenta.